a pensão individual, que é basicamente um futuro para os públicos. Já foi bom, sim? Sobre o João Ramos, sou o chefe, nosso colega, já pivou, sou piloto, já piloto, como sou piloto, sou do Chubato, também do Chapinho, sou Paulo Fonseca, sou do Pivou, sou Paulo Fonseca, do Estado de Chubato. Esta é a definição inicial, que no momento do caminho também é o júri do prédio de recursos da Casa de Acesso por Inerência de Funções. Dá-nos uma nota do que as principais personalidades da Casa de Ciências Domésticas, ou seja, a recursos, se tem um bom formato, um bom livro de ciências, ou uma revista de ciências ambientais, ou um senhor cultural, ou um senhor de trabalho de um trabalho de um, melhor, vamos fazer esse trabalho de um, em Guimarães, em 9 de 11 de julho de 2018. Só porque fizemos em os globais que, e os números de fato são estes, este conjunto de dados que a casa apresenta tem qualquer coisa de chamado para 17, 17 milhões de visitas e 21 milhões de ações. O que é que significa? Significa que dão as imagens, dão as visitas a cada uma das páginas de ciências, a leitura dos artigos. Neste momento, vai classificando o número. Vai classificando, passando só uma pessoa, estes dados são do que eu pretendo e, portanto, em dias de passar para todos, se tens a assunto do conjunto que já se. Dá-nos uma nota de risco, que já tem um total de base da casa, que nasceu em 2008, como falam. Tem 2,251 votos disponíveis. A maior fatia, que estão a ver, são 5 seguidores. São os funcionários da física, depois da tecnologia da educação à ciência. Esta educação à ciência, de alguma maneira, abrange tudo aquilo que é a ciência, mas não cabe expressamente em cada uma das outras áreas que se envolvam lá dentro de mim, sob o ponto de vista de mim, digamos assim. Portanto, dizemos que o número de visitas que fala na casa dos 4 milhões, é um valor que é de 400 mil. A média mensal de visitas são 37 mil dias e os valores em 2016 são 290 mil. Ou seja, durante o ano de 2016 foram 390 mil vezes buscados lá coisas, presumivelmente, para serem utilizadas em salvo aula ou em contexto profissional de alguma forma.